Ora, cá vamos nós para a segunda viagem do dia. Há pouco estávamos a relembrar um título muito especial para o handball e agora vamos falar com dois capitães do Futebol Clube do Porto, Jorge Costa e Vítor Baía. E antes de introduzir aqui o Rui Cerqueira na conversa, deixem-me dizer que este episódio mexe com as minhas emoções porque foram dois jogadores, dois homens que aprendi a admirar enquanto adepto do Futebol Clube do Porto e por isso, se hoje me sentirem um pouco emocionado, desculpem lá, mas a vida é mesmo assim. Olha, vou aqui introduzir Rui Cerqueira. Conversa, Rui, bem-vindo novamente. Já posso começar aqui o tirar o começa daqui a pouco, porque isto já começou. Bem-vindo, Rui. Olha, fala tu um pouquinho mais, porque eu às vezes não aguento as emoções. Vou falar agora no início e depois vou deixar para ti o satisfazer da curiosidade, se calhar de muitas coisas que eu até poderei ter ido aprendendo ou ter ido ao longo do tempo ter presenciado e tu não, e portanto hoje vou-te deixar satisfazer a curiosidade em relação à carreira destes dois gigantes que nos vão fazer a minha companhia, que eu tenho o prazer de ter também como meus amigos o Vítor e o Jorge. Vou chamá-los pela posição no campo. Vou começar pelo guarda-redes, embora fosse o último número disponível, era o primeiro a defender ali, ou o último também a defender a baliza. A verdade é que até a bola chegar lá tinha que passar por toda a gente e não era fácil passar pelo bicho em última instância. Vou chamar o Vítor Baía. Vítor! Vamos lá chamar Vítor Baía à conversa. Aí está o Vítor Baía. Vítor, bem-vindo. Boa tarde, é um Tudo prazer. bem? Ótimo, ótimo, excelente. Hoje vamos desafiar os clássicos da Páscoa, a Bíblia, o Ben-Hur, aqueles programas que dão sempre no domingo de Páscoa. Vamos desafiar com um épico que é, Miguel, esta conversa entre o Vítor e o bicho, o Jorge Costa, bicho para os amigos, e portanto, como estamos entre amigos, vamos chamar o bicho. Jorge! E lá vem ele, Jorge Costa, bem-vindo. Boas, estou bem? Tudo bem? Tudo bem. Olha, está jovem, como hoje Ah, parece. era isso que eu ia perguntar, se vocês tinham-se visto há pouco tempo ou não? Não, o Jorge Não. esteve na Índia até há pouco tempo, não é? Sim. Não, E como já é que faz vocês acham? algum tempo. Não Como é que tivemos o vocês privilégio acham de estar que está um e o outro, não é? O tempo foi amigo dos dois, como é que juntos. Tirando os cabelos brancos, resta tudo bem. Que eu não tenho. é? Nada. Ah, mas a Índia fez bem ao bicho, porque ele ganhou ali uns anos, não é, ó Vitor? Sim, nota-se, está com um ótimo aspecto. Está melhor agora do que quando jogava. Isso já são efeitos da quarentena. Também fez a barba, também ajudou, também fez a barba, Ah, claro, então, não é? Ia estar aqui a conversar connosco. também ajudou. Se Olha, bem nós que, estamos se aqui. bem que no tempo em que jogávamos, o ritual era Sim. mesmo antes dos jogos fazemos a barba. Agora não, agora toda a gente deixa crescer a barba, já ninguém liga a essas coisas, mas nós ainda tínhamos esse cuidado, pelo menos de estar bem apresentados quando jogávamos, não é? Ó, Muito Vitor, bem. deixa-me que te diga uma coisa. Ainda agora estive a ver as imagens. Eu não estou a conseguir ouvir o Jorge, não sei. Há uns anos. Não consegues ouvir o Jorge? Não. Então o melhor talvez seja sair, Vitor, porque eu estou a ouvir o Jorge Costa, estou a ouvir bem. Vamos ouvir o Talvez o melhor Jorge, sim. seja sair e voltar a entrar, e eu acho que vai Até já. resolver o Até já, então. problema. Até já. Até já. Nós estamos aqui à vossa espera enquanto o Jorge estava ali a falar. O que é que queres dizer, Jorge? E que estava a ver umas imagens, não é, Jorge? Não, mas o que eu ia dizer, eu gostava que o Que o Vitor Vitor ouvisse. ouvisse. Então Então, vamos esperar conta-nos pelo lá Vitor. esse cerimonial da barba, não é? Porque eu estou a imaginar no balneário, umas horas antes, vocês todos em frente ao espelho a fazer a barba para estar bem apresentados para entrar em campo. Sim, mas estás a imaginar mal que não era no balneário, a partir do momento em que chegávamos ao estádio, já só pensávamos no jogo. Então estamos a falar do quarto do hotel antes de sair para o estádio. Sim, não, de manhã, de pequeno almoço, antes do vídeo, alguns, outros antes da palestra, o banhinho, a barba, para irmos bonitos. Deixa ver se o Vítor agora já consegue ouvir o Jorge. Agora está? Agora sim, aqui Agora saudades a sim. tua Agora ouvimos voz. a nós. E o Jorge? Já ouves, Aqui Rita? saudades a voz do meu capitão, que era assim. Então, deixa-me que te diga, estávamos a falar do aspecto. Eu, há 30 minutos atrás, estive a ver quando nós renovamos em conjunto, e deixa-me que te diga que estás muito melhor agora do que na altura. Com aquele cabelo, com aquele azeite a cair todo, não é? Olha, nós já vamos também ver essas imagens para quem nos está a ver em direto nas várias plataformas do Futebol Clube do Porto. Mandem perguntas para o Vítor Baía e também para o Jorge Costa. Estamos em direto no Facebook, no Twitter, no site do Futebol Clube do Porto, na Futebol Clube do Porto TV. Estamos em vários sítios, na app do Futebol Clube do Porto também. Mas hoje estamos aqui por uma razão especial, não é, Rui?
É, porque faz hoje, quer dizer, todas as razões são especiais, eu diria que há uma razão especial por cada um dos 365 dias do ano para poder pôr o Vítor e o Jorge a conversarem um com o outro e a conversarem sobre as suas histórias com os portistas. Mas hoje é muito especial, foi o dia em que renovaram o vínculo ao Futebol Clube Porto em termos daquilo que é o contrato como futebolistas pela última vez. Foi precisamente no dia 12 de abril de 2004, há 16 anos, o Porto ia jogar a meia-final da Champions League contra o Deportivo da Corunha, portanto estava próximo de poder chegar à final, mas ainda faltava esse pequeno passo, e foi também uma forma de demonstrar enorme confiança em dois jogadores que sabia que pela idade, pelas próprias lesões que tinham tido, que estavam naturalmente a caminhar para o final de carreira, mas ambos assinaram contratos na altura, o Jorge 2 anos e o Vítor 3, se não estou em erro, e portanto renovaram os seus contratos pela última vez no dia 12 de abril de 2004. Eu creio que há imagens disso, não é, Miguel? Sim, há imagens. Daqui a pouco já vou mostrar, enquanto o Vítor e o Jorge Costa falam desse dia. Estou aqui a tentar colocar, mas já sabes que isto são muitos botões e às vezes isto não funciona, mas já vou colocar essas imagens. Falamos? Muito bem, força, Vítor. Explica lá esse dia, 12 de abril. Pode, começa comigo. Isto tinha a ver também com a forma muito perspicaz do nosso presidente de poder unir e de poder dar uma demonstração daquilo que é a pujança, daquilo que era a pujança da equipa, aquilo que são, que era também a sua forma de atuar. Ou seja, estávamos a chegar a um momento muito importante, muito... especial também de uma campanha que até aquele momento estava a ser extraordinária. Tínhamos ganho a Taça UEFA no ano anterior e foi uma jogada de mestre também do nosso presidente para demonstrar e para dar uma imagem de força e de vitalidade e de união. Nada melhor do que pegar nos dois capitães e assinar contrato. Acho que foi uma jogada de mestre. Continuamos dentro daquilo que era a nossa linha, sempre com grande seriedade, mas também com outro conforto. Porque tínhamos mais uns aninhos para jogar com a camisola do Futebol Porto, que era algo que também queríamos, não? E adorávamos. Oh Jorge, o que é que te lembras desse dia de renovação? Sim, claramente, deixa-me apanhar as palavras do Vítor. Isto é à presidente, isto é à Pinto Costa, numa fase importantíssima da época, em que poderíamos novamente fazer história. E deixa-me dizer também que não é fácil. Hoje em dia, mas já na altura não era fácil, tu teres as duas grandes referências do balneário juntos a renovar contratos por 2 e 3 anos, respectivamente. Mas sim, claramente que foi também para dar uma prova de confiança, para ter um balneário que não seria necessário, mas nós sabemos que o nosso presidente é assim. E infelizmente para nós, para mim e para o Vítor, foi o último contrato que assinamos enquanto jogadores. Não, infelizmente foi o último, porque nós ainda tínhamos muito, mas muito para dar. Nesta hora estávamos a jogar certeza absoluta. Não tenho dúvidas disso, Ir atrás deles, como o Jorge ia, e eu chegar, eu sair dos cruzamentos como saía, isso aí já não nos peçam isso. Não. Mas já lá vamos, porque esta semana tive a oportunidade de rever todos os jogos e já lá vamos. Olha, agora sim, as imagens desse dia de renovação, o Vítor até estava ali a falar de um pouco do vosso estilo da altura, aqui com o presidente Jorge Nuno Pinto da Costa, uma renovação diferente, né? Até vocês dois falaram nisso, uma renovação com os dois capitães, aí estão vocês, Jorge Costa e Vítor Bahia, iguaizinhos a hoje, não acham? Não há grandes diferenças. Faltam-me os óculos, mas não... Eu também não vejo, Jorge. Isso foi uma coisa que... Eu vou ser sincero, estou aqui cheio de estilo, não coloquei os óculos, não estou a ver nada. só vejo sonhos. Não, mas acreditem que estão bonitos, e aqui estão os dois, a segurar um cachecol do Futebol Clube do Porto, nesta renovação simbólica, sem dúvida. Vocês também diziam que é uma renovação a Jorge Nuno Pinto da Costa, não é? Porque isto, para além de uma renovação, também tinha uma mensagem subliminar, ou não? Sim, sem dúvida. Era uma mensagem de união, de força. Isto é mesmo... O nosso presidente é um estratega nato e sabia perfeitamente os momentos certos para dar, para transmitir as mensagens que pretendia. E esta, nesta ocasião, não poderia ter sido melhor.
preparou-nos realmente para aquilo que vinha aí de uma forma muito, muito forte, muito explícita, e também para o grupo de trabalho sentir que os seus dois colegas, que naquele momento acabavam por ser, em termos de balneário, os seus líderes, estariam mais tempo com eles, estariam ali para mais alguns anos, e que estaríamos ainda mais fortes, assim podemos dizer, ainda mais... Isso era difícil, porque isso já estávamos com a nossa maneira de ser e de pensar e de viver o clube, já estávamos bem metidos naquilo que eram as estratégias do clube, mas veio, sem dúvida alguma, reforçar essa imagem. Sim, claramente, deixa-me acrescentar que quando eu disse que isto é típico do nosso presente, todas as minhas renovações, e eu falando para mim, foram todas num timing especial. Não direi perfeito, especial. Cada vez que eu me lesionei, infelizmente, e foram algumas vezes, o nosso presidente teve sempre o cuidado, a amabilidade e a confiança de me renovar o contrato. Olha, Rui, o que eu te ia dizer era, ia-te perguntar por onde é que nós podemos começar esta conversa com Jorge Costa e Vitória Bahia. São dois verdadeiros campeões, não é? Que estão na história do Futebol Clube do Porto. É difícil gerir uma conversa entre Jorge Costa e Vitória Bahia, porque há tanta coisa para contar, há tanta conquista para detalhar. E eu quero-te fazer essa pergunta, porquê? Porque eu, olhando aqui para Jorge Costa e Vitória Bahia, são as duas figuras. Quando eu começo a ver futebol, o primeiro treinador que eu me lembro, claro que depois de ter alguns anos vivo mais para trás em cassetes e tudo, mas o primeiro treinador que eu me lembro é Bobby Robson. E estas duas figuras do Futebol Clube do Porto, Vítor Bahia e Jorge Costa, eram o que para mim, enquanto adepto do Futebol Clube do Porto, novinho, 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 era o que falava de mística do Futebol Clube do Porto. Era Jorge Costa, era Vítor Bahia, era o que eu sentia na altura, e por isso também hoje é um programa muito especial para mim, porque eram dois senhores que eu admirava muito na altura. Ou seja, talvez vamos começar pelo início, talvez, não pelo início dos ou dois no talvez Futebol Clube do não, Porto. Não sei, o que é que achas? Olha, mas, ó, amigas, não te vou pagar um jantar, meu. Calma. Não, não, eu acho que não dá. Eu não estou a dar graça a vocês os dois, acreditem. Olha, isto está a sair do coração. Eu já tive a oportunidade de estar várias vezes com o Vítor. Claro que nunca disse isso pessoalmente, até porque ia ficar envergonhado. Já tive a oportunidade de estar uma vez com o Jorge Costa em Liverpool, quando foi do Porto, foi jogar em Liverpool. E Jorge, acredita que para mim, eu pedi ali um vídeo rápido, acredita que para mim foi muito especial. Eu nem sabia como é que te havia de abordar ou não, porque eras uma figura mítica para mim. Agora, como fazes, para sempre, para mim é mais fácil dizer-vos estas coisas, são as coisas da internet. E por isso também quero, desde hoje, e quero também encaminhar isto para a história bonita. Sim, sim. Não vou chorar. E porque nós tínhamos aqui combinado, mais ou menos, fazer uma roda livre na conversa. Sim. Estávamos a falar da renovação, estávamos a falar de estratégia, falámos da estratégia do presidente, mas eu acho que houve também, eu não sei se estratégia, mas houve sensibilidade. E em vez de começarmos pelo início da carreira de cada um, deixa-me ir um ano e meio antes, claro, desta renovação. Naquilo que ninguém viu, já se sabe, porque já foi tornado público algum tempo depois e já se falou sobre isso, mas eu acho que nunca é por demais realçar isto. Ninguém viu, a não ser os jogadores do plantel que lá estavam, no momento em que se definiu quem era ou não o capitão em campo. Porque capitães de balneário foram os dois, sempre, mas o capitão em campo. Quando o bicho regressa do Charlton, é resgatado na altura por José Mourinho para fazer parte da equipa vencedora da UEFA e da Champions, e que chegou a este momento de renovação, o Vítor já estava e o Jorge tinha saído por causa do célebre episódio da abraçadeira, que depois podemos também, o bicho também já falou sobre isso, podemos falar, sim, sobre isso. Mas havia esse problema para resolver. E podia ter que ser resolvido numa altura em que entrou tanta gente nova nesse plantel, o Maniche, o Pedro Emanuel, o Paulo Ferreira, o Derlei, era muita gente nova, que podia ter que ir votar para definir quem era o capitão. E imagina, esta gente nova que tinha, mesmo de clubes adversários, como referência, o Jorge e o Vítor, o que é que ia fazer? E os dois resolveram isso na altura, creio, com uma palavra do Vítor, não é? Quando se pôs a, sim, possibilidade no estágio de escolher quem era o capitão. E eu acho que hoje que estão os dois aqui a conversar sobre isso, reviver esse momento para os adeptos, eu acho que é provavelmente o momento que mais importante, foi um momento invisível, não foi um golo, não foi uma defesa, não foi uma dura num colega num momento importante, não foi o puxar por um colega num momento que tenha sido triste, foi um momento de decisão do capitão, não foi, Vítor?
Sim, aquilo saiu de forma natural. Nós vivemos intensamente o meio ano anterior, quando o Jorge, infelizmente, teve que sair por incompatibilidade com o treinador anterior, penso que era o Otávio Machado. E nós sofremos. Quando vimos alguém dos nossos e do qual e de quem e de que adoramos, sentimos e de que maneira. Portanto, vivemos intensamente esse momento e foi também com alegria que o vimos regressar novamente. E estávamos no início da temporada, imaginem um início de uma nova era, com muitos jogadores novos, com uma renovação total ou parcial do plantel, um início de um novo ciclo. E a primeira reunião é a de escolha do novo capitão, não é? Imaginem uma sala cheia connosco, e quando o Mourinho se vira para todos e diz: olha, agora temos aqui uma decisão importante em que temos que decidir quem é o capitão. Imagina, olha, e o capitão, e a decisão entre o Vítor e o Jorge, os miúdos ficaram todos pálidos, como é que ficaram assustadíssimos, porque iriam ter que decidir entre dois, quer queremos, quer não, dois pesos pesados do balneário. E o que isso poderia acarretar para um e para outro, para aquele que não fosse escolhido, aqueles que eventualmente descobríssemos em quem teria votado. Ou seja, isto se não houvesse a união que havia na altura e o espírito realmente de união e de querer fazer algo importante no clube. E antes dessa votação, eu pedi ao Mister para falar. E aquilo que eu lhe disse na altura: Mister, se depender de mim, e se isto contar para algo, o meu capitão é o Jorge, que só faz sentido em ser o Jorge. Não tenho a necessidade de ter a abraçadeira, até porque eu acho não, tinha plena consciência que o Jorge, nesse papel, tinha uma maior abrangência, conseguia ir a todo lado. Eu estava ali apenas numa zona de baliza, o Jorge conseguia estar no campo todo, e porque era o capitão anterior, e foi aquele que nós vimos, que eu vi desde sempre ser o meu capitão. Agora, naquilo que eram as nossas responsabilidades, e isso eu disse lá nessa reunião, aquilo que eram as nossas responsabilidades de balneário, teriam que contar comigo exatamente da mesma forma, e que se fizesse sentido ainda haver a votação, seria que o treinador é que decidiria. Portanto, aí o Mourinho, e muito bem, terminou logo com a reunião, e o Jorge ficou capitão, e foi um alívio para aqueles jovens que tinham acabado de chegar, que estavam completamente pálidos e cheios de medo, porque era normal. Portanto, naquela altura ainda impunham-nos algum respeito, não era visto. Não, deixa-me acrescentar, eu acho que é importante acrescentar, para toda a gente perceber, nada na vida acontece por acaso, e tudo tem uma explicação. Nós, Vítor, ganhamos campeonatos, supertaças, taças, UEFAs, Champions, e não é por acaso que, e deve ser não, provavelmente... Caiu, mas já recuperou. E deve ser provavelmente o único na Europa e no mundo, duas pessoas, neste caso eu e o Vítor, eu fazer a questão, e não fiz mais do que aquilo que era a minha obrigação, de, na altura... Que é algo que só quem passou pelos momentos é que percebe, de levantar a taça, de estar sempre com o Vítor ao meu lado, presente, e ambos, em simultâneo, levantarmos a taça. E isso foi uma decisão, e peço desculpa, Jorge, interromper-te, isso foi uma decisão do Jorge, em pleno campo, em que me chamou, e eu sou naturalmente muito grato por esta tua atitude. Não, porque eu acho que a atitude que o Vítor teve, e o Vítor já explicou, num ano complicado, não foi complicado, mas num ano que se previa complicado, com vários jogadores entrados, jogadores jovens, carregarem este peso de tomar uma decisão em que poderia haver divisão do balneário, eu acho que o Vítor fez isto, acho que não, tenho certeza que o Vítor fez isto, demonstrando a grande pessoa que é, o grande portista que é, e o grande ser humano que é, e percebendo que esta era a melhor decisão para, desde o início, não haver qualquer tipo de dúvidas. Portanto, Rui, quando tu dizias havia um problema, não houve um problema sequer, porque o Vítor não permitiu que tal fosse. Depois, é verdade que eu era o capitão em campo,
mas é verdade que fora do campo era eu o Vítor, mais um ou dois, mas principalmente eu e o Vítor, e em que as funções eram as mesmas, as obrigações eram as mesmas, o peso era o mesmo, e por isso mesmo, também na hora da glória, que foram várias, fazia todo o sentido que o Vítor estivesse sempre ao meu lado. E só para acrescentar, sim, Vitor, força. Só para acrescentar, na mesma altura, por incrível que seja, na mesma altura, depois da nossa decisão e de nós já estarmos, já tudo estar em paz e as hierarquias definidas, no nosso rival, o principal rival, estava numa guerra interna, o nosso maior rival naquela altura, sim, estava sim, numa sim. guerra interna entre Simão Sabrosa e o Hélder Pistón, para saber quem é que eram os capitães, com campanha até nos jornais, porque isso para nós sim. foi... Para nós foi, nós olhávamos para aquilo e ficávamos incrédulos e pensávamos, Renan, isto era incrível, nós neste momento poderíamos estar também a passar por isto e a transmitir realmente esta instabilidade e tudo que isto acarreta e que poderá ter, e a repercussão que poderia ter, para o Benfica teve, para nós felizmente também teve aquilo que são as conquistas que viemos a conseguir realmente pela estabilidade. Portanto, é as duas situações na mesma semana. E nós até em estágio, penso que estávamos em França, em Saint-Étienne, penso eu, no centro de treinos, e comentávamos isto era incrível, como é que é possível, e nós, ainda bem que isto está a acontecer, e ainda bem que nós tivemos o bom senso de não deixar que isto acontecesse. Ah, sem dúvida alguma, e talvez aí foi o início de muitas conquistas vossas no Futebol Clube do Porto, porque foi uma questão que vocês souberam resolver. Ó Rui, nós depois vamos recuar um bocadinho a casseta atrás, né, para também relembrar os primeiros tempos de Vítor Bahia e também de Jorge Costa no Futebol Clube do Porto, mas antes disso eu vou fazer aqui uma ronda de perguntas dos adeptos, porque há muita gente a fazer perguntas nas redes sociais do Futebol Clube do Porto, a querer matar saudades do bicho e também do Vítor Bahia. E Jorge, aqui a primeira pergunta que eu tenho para ti é da Rita Leite. Está a perguntar-te porque é que te chamam um bicho. Ela não sabe. Eu gostava que respondesses. Olha, deixa-me dizer, acho eu que não é pela cara. não, isto foi o Fernando Couto na altura. O Fernando é da geração do Vítor. E eu chego ao Porto, depois, ao Porto, plantel principal, depois do Vítor e do Fernando. E foi pela minha forma de jogar, pela minha entrega ao jogo, penso eu, não é? Só o Fernando é que poderá explicar, mas acho que era isso. Era um animal, era um bicho, era alguém que realmente dava tudo o que tinha e o que não tinha dentro do campo. Só por isso. Do aspecto físico, não será seguramente. ficou dada então a alcunha, até porque, Jorge, nós tivemos aqui há pouco tempo o Derlei também. E ficou. Eu tenho a certeza que o Vítor chama-me Jorge, mas custa-lhe não dizer bicho. É só mesmo por respeito. Até porque nós tivemos aqui há pouco tempo, eu estava a dizer, tivemos aqui, por exemplo, o Derlei a relembrar também essas conquistas, e ele disse que era fácil perceber porque é que também te chamavam de bicho, porque tu nos treinos, eu pedi-lhe para tentar escolher um colega de equipa que ele não gostasse de treinar junto pela agressividade e pela intensidade que metia no treino. E ele disse que ir para o teu lado nos treinos que era uma coisa terrível. Ainda bem que não havia câmaras aí. Nem vídeo árbitro, nem nada. Mas sabes, é algo que tu tens ou não tens. E quando tens, e quando defendes o clube do teu coração, não, isto era de segunda a segunda. Era a minha forma. Era natural, de era a tua atitude natural. Mas eu tenho que dizer isto, porque o Jorge acabava de contagiar toda a gente, aquilo era uma intensidade, de repente estava tudo ao rubro. Nós treinávamos com o José Mourinho, não treinávamos mais que uma hora por dia, e as pessoas interrogavam-se, mas era de uma intensidade terrível, e o culpado também era aí o Jorge, o nosso bicho.
porque obrigava a isso e depois também os outros iam atrás. Eram obrigados a ir atrás, senão eu ficava mal visto na fotografia. Muito bem. Olha, já que está a ir ao encontro deste assunto, está aqui o Iemi um pouco mais atrevido na pergunta, diga-se assim. Ele está a perguntar, já sabemos que eras assim, Jorge, que era essa a tua atitude, mas de alguma forma dava-te mais gozo acertar nas canelas dos jogadores do Benfica? Ou não? Não, mas o Jorge não acertava nas canelas, isso é tá errado. Isto é a pergunta. Bem mais atrevido. Não. O Vítor já respondeu. A mim não me dava gozo acertar a ninguém, até porque eu raramente o fazia. Mas um Porto-Benfica, um jogo contra o Benfica, foi sempre algo especial. Para quem joga no Porto, para quem sente o clube, para quem nasceu portista, com todo o respeito pela entidade, como é evidente, mas o Benfica é aquele clube que a nós nos dava... Uma vitória contra o Benfica não era mais do que 2 pontos numa altura, 3 pontos noutra, mas era algo especial, sem dúvida. Muito bem, está respondido. 2 perguntinhas para o Jorge, não vai ficar por aqui, Jorge, não te vais chafar de mais perguntas, mas esta é só a primeira ronda. Vou fazer agora 2 ao Vítor. Deixa-me ver aqui, Vítor, para não te complicar assim a vida logo à primeira. Deixa-me ver o que é que eu te posso perguntar. Olha, está aqui o Tiago Pereira. Vou fazer assim uma pergunta que costumam fazer muitas vezes. Quais foram os treinadores que te marcaram na tua carreira? Arthur Jorge, evidentemente, porque foi o primeiro e foi o que teve coragem realmente de apostar num miúdo com 18 anos. Não é fácil, era quase uma utopia apostar num jovem guarda-redes. E por isso é que há muito poucos casos de sucesso como o meu, infelizmente, e tem a ver essencialmente com a coragem dos treinadores. E penso que essa é que é a grande questão. É a coragem de apostar num jovem e não ter medo de o colocar a jogar e, ao mesmo tempo, saber que, mesmo com essa juventude, que precisa de apoio e precisa da sua ajuda. E ele foi extraordinário nessa etapa e ajudou-me muito a consolidar a minha posição, ou seja, não é fácil para um guarda-redes com 18 anos, mas mais fácil chegou porque fui logo campeão no primeiro ano. Isso trouxe logo outra estabilidade e estou-lhe muito grato ao senhor Arthur Jorge, uma das grandes referências dos treinadores a nível mundial, um grande campeão, mais um campeão da Europa, pelo futebol Clube do Porto. Depois tivemos a cereja no topo do bolo, tivemos naturalmente alguns outros treinadores de qualidade, o engenheiro Fernando Santos no Penta, e depois mesmo o professor José Aldo Ferreira, mas aquele que me marcou mais e que penso que é tanto a mim como ao João, ao Bicho, foi o José Mourinho. Estava, apesar de jovem, de um jovem treinador, estava à frente de todos, era inovação em pessoa e trouxe-nos realmente um nível de treino, uma qualidade de organização que nós não estávamos habituados e que foi extremamente importante nestas conquistas. Muito bem, isso é inegável. Olha, vou-te passar uma bola mais complicada agora, porque é difícil avaliar-nos a nós próprios. Aqui o B Maia 99, olha, talvez inspirado em ti, este nick do B Maia 99, está a perguntar se consideras que foste o melhor guarda-redes português de todos os tempos. Ah, mas não há dúvidas nenhuma. Olha, já está a abanar a cabeça a dizer que sim. Mas não há mesmo. Não há mesmo. Naturalmente que para sermos simpáticos e para sermos politicamente corretos, temos de ter algum cuidado quando abordamos este tipo de temas. Mas com a minha idade e com a minha experiência, e depois de tudo aquilo que eu vi até hoje, não tenho dúvida absolutamente nenhuma em relação a isso. Muito bem. Eu vou estar aqui a dizer, mas Vitor, eu pensei que não o irias dizer. Eu pensei que não, tu não o irias dizer. Mas eu estava à espera, já cansa um bocadinho ouvir o que nós ouvimos, porque há gerações que não nos viram jogar e que não têm a noção daquilo que era o nosso valor.
Mas só que esta pausa tem sido interessante, porque tem mudado muitos jogos. Muito jogos, interessante. Sabes? E as pessoas agora começam a muito ver interessante. Realmente, aqueles rapazes jogavam para caraças, não é? Realmente jogávamos muito. Isso é que é a verdade. E peço desculpa, porque também nós, a uma altura, também ficamos cansados de sermos os... Os rapazes. Ah, pá, pronto, já jogávamos. Não, nós éramos os melhores, ponto. Mas não tenho dúvida nenhuma. É, mas é verdade isto que o Vítor estava a dizer, e ainda bem, olha, é uma das coisas boas dentro do mal que vivemos, naturalmente, de não ter cura para aquilo imediata, para aquilo que queremos. Uma das coisas boas desta quarentena são os jogos que têm sido repetidos, especialmente no Canal 11 e também na Sport TV, ainda no outro dia deu também o caminho para o Penta, em que facilmente se reconhece o valor enorme dos jogadores do Futebol Clube do Porto, e nomeadamente destes dois que aqui temos hoje à conversa, do Vítor e do Jorge, porque na realidade há gerações, os próprios filhos do Vítor e do Jorge, se calhar eles próprios duvidavam, vêem lá os recortes em casa, uns vídeos, não era bem assim. Hoje tenho a possibilidade de ver os jogos completos e de ver alguém, os colegas dele, se calhar chegarem à beira dele e dizer, lá, afinal o teu pai... As mensagens do Afonso, o Afonso tem 13 anos, as mensagens que o Afonso me envia é exatamente isso, que o Afonso tinha... A noção, sabia que o pai tinha conquistado muitos títulos, que o pai, pronto, era uma referência do Futebol Clube do Porto, sabe tudo isso, porque foi comigo, fiz questão de o levar ao Museu do Futebol do Porto, mas esta pausa foi interessante exatamente por isso, é os amigos dos nossos filhos, é tudo, e naturalmente o orgulho, ou seja, olho para o Afonso agora, nesta passagem por este momento menos bom, e realmente aquilo que tem sido transmitido pelos amigos, nota-se um brilho nos olhos. É agradável para um pai poder constatar isso, não é? Sem dúvida. Olha, Rui, já parece uma conversa de antigos. Nostalgia, daqui a pouco, Jorge, daqui a pouco. Olha, tem uma lágrima. Mas sabe, sim, mas sabe tão bem. Estou-me tão bem esta semana. Nem imagino. Olha, eu comecei, sabes que isto agora do show era assim, caraças, pá, porra, eu saía com uma facilidade da baliza, que às vezes até eu fico a olhar e começo, caraças, pá, como é que é possível? Eu fazia mesmo aquilo, porque depois ou eras tu, ou eras tu, ou não era ninguém, porque eu já não ia lá atrás, né? Jorge, e tu também a reviver esses jogos, não é? Agora que nestas transmissões mais antigas, também te surpreendeste com alguma coisa que fazias em campo ou não? Não, surpreendi-me, deixa-me que te diga, a nossa vida profissional, hoje ganhamos uma Liga dos Campeões e amanhã já estamos a trabalhar e a lutar para outras coisas, e eu não sou e nunca fui alguém de guardar grandes memórias. Esta semana soube muito bem, porque consegui ver calmamente, analisar, puxar para trás, puxar para a frente, ver novamente, rever. E deixa-me também ir um bocadinho na onda do Vítor e também puxar um bocadinho as coisas para nós, Vítor. E é verdade que nesta equipa do Porto, quando jogávamos em Losango, falava-se muito no Costinha, Manis, Deco, Pedro Mendes, Alenichev. E deixa-me que eu te diga que nestes jogos que eu vi, podes recuar um bocadinho este losango, Vítor Bahia, Ricardo Carvalho, Jorge Costa, Costinha, e realmente era fantástico. Com o Nuno Valente e com o Paulo Ferreira, deixa-me que te diga que uma das coisas que eu percebi neste Porto é que nós defensivamente éramos muito fortes. E depois, claro, tínhamos Carlos Alberto, tínhamos Deco, tínhamos o Manis, que fazia coisas que não lembravam a ninguém e que faziam a diferença. Mas deixa-me que te diga, Vítor, defensivamente nós éramos muito fortes. Ah, sem dúvida alguma. Olha, Rui, para onde é que nós podemos ir agora à conversa com estes dois craques? Já revivemos a última renovação, também já fomos um bocadinho mais atrás, e agora onde é que queres ir? Olha, podemos ir, se calhar, ao primeiro momento em que se encontram nas Antas, e não digo que se encontram na primeira equipa, porque esse, se não estou em erro, é num Porto Estoril, em que o Jorge se estreia e o Vítor já é titular há algum tempo, em que o Jorge aproveita ali a vaga para fazer um golo, e eu acho que é engraçado depois falarmos sobre a forma como o Jorge chega à primeira equipa. O Vítor já contou aqui um bocadinho a forma como chegou, mas não exatamente o dia.
mas como é que eles se conhecem antes? Há dois anos de diferença, porque os dois fazem, um faz a 15 de outubro, creio que é o Vítor, e o Jorge a 14 de outubro. Só que fazem dois anos de diferença. E, portanto, quando é que coincidem e quando é que no antigo Estádio das Antas, no campo de treinos, quando é que coincidem e quando é que realmente se conhecem e quando é que olham um para o outro, quando o Jorge vem do Foz, quando o Vítor vem da Académica de Leça, e começam a perceber que há ali qualidade, não para ser campeões da Europa, eventualmente naquela altura, mas pelo menos para jogarem juntos e serem campeões nacionais. Em relação a Jorge, já o acompanhava, porque principalmente a passagem dele pelo Penafiel. E nós já comentávamos mesmo nessa Mas antes época, disso ainda, Vítor, mas antes disso, antes com vocês nós, jovens. Ainda na formação. Jovens, nós, quando é que vocês na formação se encontram? Não nos cruzamos. Nós nos jogamos. Se encontram de eventualmente se conhecerem, dizer humilde juvenis, tu no júnior humilde juvenis, ou isso não chegou a haver esse? Eu penso que isso não chegou a acontecer. Deixa-me, Vitor, pode não parecer, mas o mais novo sou eu, 2 anos. Pode não parecer. Portanto, é normal na formação que eu, enquanto juvenil, eu acompanhasse os júniores e conhecesse o Vítor, o Fernando, o Jorge Couto. E o mesmo não acontecesse com os juniores, porque nós normalmente olhamos sempre mais para cima e acompanhamos mais, como o Vítor acompanhava os séniores, eu acompanhava os juniores, mas provavelmente o Vítor não acompanharia os juniores. Portanto, eu acho que tive um conhecimento primeiro do Vítor do que o Vítor de mim. Foi assim, Vítor? Deve ter sido, porque o Vítor não sabia, não é? O Vítor não olhava para trás, para os juniores, só olhava para a frente. O Vítor agora não está a conseguir ouvir. Não conseguir ouvir. Não, vai ter que sair e voltar a entrar. Eu vou mandar aqui uma mensagem ao Vítor para ver. Sair ele, já e voltar. Ele já vai sair. Enquanto o Vítor também tenta entrar novamente para ver se ouve o bicho. É verdade, Jorge, tu és mais novo que o Vítor, não é? Estreaste no Futebol Clube do Porto uns aninhos depois do Vítor, não é? Sim. Eu acho que estreias em 92, corrijo-me se estiver enganado. Sim, eu saio de Júniors, estou um ano emprestado ao Penafiel, Primeira Liga, depois o ano a seguir... O ano a seguir emprestado ao Marítimo, sim, também à Primeira Liga, e depois seja, é que regresso. Quando chegas ao Futebol Clube do Porto, já encontras um Vítor Bahia com moral ou ainda o Vítor Bahia menino? Vítor Bahia menino, mas com moral, sim. Titularíssimo. Já dá moral. Titularíssimo da seleção. Já o Vítor Bahia, o guarda-redes, já não era um menino, já era o Vítor. Eu é que era o menino, o Vítor já era o grande Vítor Bahia. Ó, Vítor, estava aqui a perguntar enquanto estavas a ligar novamente ao Jorge, se o Jorge, quando estreou em 92, estreou-se uns aninhos depois de ti, né? Tu estreaste-te uns aninhos antes, se ele tinha encontrado o Vítor Bahia já com moral ou o Vítor Bahia menino. Ele diz que quando chegou lá, o Vítor Bahia, mesmo novinho, já tinha moral, é verdade? Mas aquilo que o Jorge, eu ainda vi a primeira parte que o Jorge, daquilo que o Jorge falou. Naquela altura, em termos de formação, quem tinha mais idade era sempre difícil encontrar quem vinha nos escalões anteriores. E na situação do Jorge, infelizmente, não, dificilmente nos devemos ter encontrado. Olha, desculpa interromper-te, Vítor, nós temos aqui um convidado especial que devia estar-nos a ver em direto. Eu vou chamá-lo aqui, ele está aqui ainda a arranjar-se, a colocar-se na câmara, por isso vou fazer aqui um compasso de espera de uns 5, 10 segundos. Aí está ele, já está sentadinho, confortável. Vou chamar o Mr. Sérgio Conceição aqui à conversa. Eu não podia faltar, porque eu interrompi uma atuação fantástica do Andrea Bocelli no Duomo, em Milão. Está a gravar, Sérgio, para ver se... Não, está a gravar. Para cumprimentar e para dizer a toda a gente que nos acompanha, principalmente aos esportistas, para mim é um prazer, ou foi um prazer, e continua a ser um prazer, ser amigo destas duas grandes figuras do futebol mundial, mas principalmente do nosso Futebol Clube Porto, mas principalmente duas pessoas fantásticas, como é o caso de Jorge Costa e do Vítor Bahia.
Muito bem, Mister. Muito obrigado por ter vindo aqui também. Mas eu agora também quero que o Mister fique aqui. Não, o Mister fica até ao fim, né? Mas eu já sei que o Mister vai ser o primeiro a despachar-me a mim. Olha, eu também quero. Eu também quero, Sérgio, que falo deste de Vítor Bahia e de Jorge Costa como colega de equipa, não é só como símbolo do Futebol Clube do Porto. Como é que era jogar com o Bicho e com o Bahia? Estamos a falar de dois jogadores históricos, por muito mais que nós possamos fazer em Portugal e nos próximos anos, dificilmente vai aparecer uma geração como esta que estamos aqui a falar. Eu, felizmente, mais novo, posso não parecer também como o Bicho, mas estou relativamente mais novo, não muito. Mas foi um prazer enorme partilhar muitas das situações vividas por nós nos balneários que passámos, não só no nosso, como nos balneários adversários, não só no Futebol Porto como na seleção. E obviamente que é um gosto continuar a ser amigo destes dois grandes, dos grandes homens que temos aqui hoje e que vocês fizeram e que têm feito um trabalho, tu e o Rui, neste programa, neste live do Porto Canal, do Porto Canal, podemos dizer do Porto Canal, Porto Futebol Clube. Também dá, repete no dia a seguir no Porto Canal, mas é as várias plataformas do Futebol Clube Porto, sim. Pronto, é com essas modernistas, é muita modernista para a minha... fico extremamente satisfeito. Fico satisfeito também com o cenário, como sempre, do Vítor Bahia, um cenário que tem atrás muito apelativo, mas principalmente pelo Bicho, vou ver um churrasco atrás, é muito interessante. É um quadro. Olha, não é um quadro. Ah, é um quadro. Aquilo é um churrasco a fingir. Olha, e já que eu desafiei o Sérgio também a falar sobre vocês, agora vou-vos colocar também essa pergunta por dentro das mãos, não é? Enquanto o Jorge Costa também se recompõe, Vítor, como é que era jogar com o Sérgio Conceição? Diz-me lá. Opa, é insuportável, não é? Insuportável. Não, Sérgio era de uma competitiva. Vitor, jogar com o Sérgio era fácil. O que era difícil era quando ele não jogava. Era não jogar com o Sérgio, exatamente. Isso é que era difícil. Ele jogava, estava tudo bem, não havia problema. Era isso que eu ia falar agora. O Sérgio é de uma competitividade incrível. É o que é agora como treinador. Agora, onde nós, pronto, convivíamos mais, porque, entretanto, as nossas vidas levou-nos para uns para a Itália, o Sérgio para a Itália, a mim para a Espanha, depois reencontrámos-nos na seleção portuguesa, não é? E onde nós realmente cultivamos, apesar de eu conhecer o Sérgio sempre que vinha a Portugal, vindo de Barcelona, de estar com ele, porque éramos vizinhos, mas jogar propriamente... foi na seleção e depois no ano em que fomos campeões da Europa em que o Sérgio veio emprestado, penso que do Standard Liège, penso que não sei assim. Não, vim da Lazio. Da Lazio, ok, da Lazio. Mas... e onde nós vivemos realmente momentos incríveis foi em termos de seleção nacional. E é exatamente isso, o Sérgio é isto que vocês conhecem. E aquilo que o Sérgio, que o Jorge acabou por fazer referência, era o não jogar, de tão competitivo que era. Não era mal educado, não era, não estou a levar para esse campo, que não tem nada a ver com ele, nem com a sua forma de ser, nem de estar, mas era o querer jogar, era insaciável, com a questão de quando não jogava, tornava-se realmente alguém que fazia tudo o que estava ao alcance dele para que pudesse jogar. E que a facto é que jogava, era incrível, porque podia não jogar naquele jogo, mas a forma dele de ser e de estar... levavam realmente a um patamar incrível. E isso nós vivenciamos no Campeonato da Europa 2000. Toda essa questão, porque no início eu penso que não jogou o primeiro jogo e a seguir foi um dos melhores jogadores desse Campeonato da Europa, até no jogo, penso que foi contra a Alemanha. Que marcou até os três, fez um hat-trick, mas e que foi o melhor jogador em campo. E é incrível, realmente, esse é o Sérgio que toda a gente conhece. E, para não falar, todas as noites lá dormia ele ao meu quarto, desabafar,
tomávamos o nosso comprimidinho para dormir, mas antes de adormecermos, não é? Mas olha, Vítor, o bicho tem dois títulos no Porto. Tu coincidiste meio ano quando o Sérgio vem, e, em 2004. O bicho tem, quando tu vais para Barcelona, dois títulos, que é o tri e o tetra, com o Sérgio Conceição, a aparecer no Porto. Já o bicho tinha estatuto. Aqui era ao contrário, não é? Quando o Sérgio Conceição sobe, na altura era António Oliveira, que é o treinador que tu não apanhas porque estás em Barcelona. Um dos anos mais especiais do Porto, do Tri, ó bicho, tu recebeste o agora Mister, e ficaste a conhecer esse lado competitivo do Sérgio Conceição. Nós estamos à vontade, não podemos. Ninguém nos está a ouvir. Não, ninguém está a ver, ninguém está a ver. A minha relação com o Sérgio é muito especial e vem de há muitos anos. O Sérgio chegou ao Porto mais novo do que eu, entretanto saiu e depois voltou e depois jogamos juntos também na Bélgica, e portanto nós temos uma relação assim muito, muito próxima dentro, tivemos dentro e fora do campo. E é verdade, eu há pouco estava, então, de brincadeira, a dizer que o Sérgio, quando era fácil quando jogava e era complicado quando não jogava, mas se quiseres eu posso retificar, porque o Sérgio mesmo a jogar era complicado. O Sérgio é alguém que é insatisfeito por natureza, é alguém muito especial, é alguém com um coração enorme, mas é alguém muito especial. Portanto, nós temos que conhecer bem a personagem para perceber que é das melhores pessoas que eu conheço, mas é alguém com um feito especial, jogando ou não jogando. Mister. Isto, quer dizer, eu já estou arrependido de ter entrado aqui. Não. Estamos a falar, quer dizer, é verdade, aquilo que eles dizem, porque eles conhecem já há muitos anos, nós privamos desde muito jovens, eu ainda mais, e obviamente nós vamos passando etapas da nossa vida e da nossa carreira, e vamos evoluindo, vamos amadurecendo e vamos percebendo algumas das coisas que fazemos, não nos arrependendo daquilo que nós fazemos, até porque isso faz parte do caráter e das nossas convicções, e isso ficam sempre e estão cá sempre, mas obviamente que essa irreverência toda que existia quando era jovem existe hoje claramente enquanto treinador, que faz parte da minha pessoa, da minha maneira de ser. O que o Jorge Costa está a dizer, o que o Vítor está a dizer, é exatamente essa a verdade. Aquilo que o Vítor dizia, nós na seleção, é verdade. Nós juntávamos ali e muitas das vezes os jogadores do Porto tinham por hábito, à noite, nos quartos uns dos outros, de privarem e partilharem algumas das situações, e nós sempre fomos muito ligados, mas isso não, acho que não é um defeito, era o nosso feitio, a nossa forma de estar, a forma de nós lidarmos com as diferentes situações, neste caso na seleção. Eu não escondo aquilo que fui e aquilo que sou, aliás, isso faz parte daquilo que é o meu ADN. Aliás, eu tenho perdido até, mesmo agora, enquanto treinador, tenho perdido algumas coisas, mas ganho muitas mais. Obviamente que uma pessoa sendo e tendo um feitio que o Jorge está a dizer, que o Bicho está a dizer, como um feitio especial, tem a ver exatamente com a competitividade que o Vítor estava a falar há bocado, tem a ver com essa frontalidade que eu tenho, tem a ver com não gostar de injustiças, por ser uma pessoa que nasci e cresci dentro de um meio simples, mas de muita honestidade, sinceridade, e com uma capacidade de sofrimento e de trabalho acima do normal. Eu fui habituado desta forma, continuo a sê-lo, e tenho muito orgulho nisso. Aquilo que os meus ex-colegas e amigos, ex-colegas dos jogadores e amigos dizem, para mim é um orgulho continuar a ouvir esta opinião deles, porque no fundo é um selo que eu tenho e que tenho muito orgulho nele. Muito bem. Jorge, Mister, eu gostava de fazer aqui um... Diz, Vítor.
Bicho, lembras-te, já depois de ter deixado de jogar, uma homenagem ao Deco? É que o Sérgio chegou um bocadinho, chegou um pouco atrasado, faltavam 15 minutos para o aquecimento e deu uma dura. Vocês fizeram uma cama. Não, eu lembro que o Fernando Santos não o pôs a titular. E, olha, mas ele estava a brincar, o Sérgio estava a brincar, mas estava mesmo chateado. Pois estava, ainda bem que reconhece isso, pois estava. Não, é que eu tive a particularidade, sou solidário, de pagar o meu bilhete, é que não fui, é que estes jogos solidários, normalmente, vamos lá ver uma coisa, eu acho tudo o que é solidário, não, mas agora que já que vocês estão com essa conversa, foi o Vitor. Uma vez por todas, quiseram acender um bocadinho do rastilho, então vamos lá explicar isto. Estes jogos solidários, normalmente, aquilo... É verdade que nós emprestamos a nossa imagem, vamos com gosto, e quem esteve nesse jogo e quem está nesses jogos solidários está com certeza com todo o gosto e todo o coração, e eu também estava, mas eu tive a particularidade de dizer e de afirmar que nesse jogo solidário ou em qualquer jogo solidário ou ação solidária que eu tenha, eu faço questão de pagar as minhas viagens, ter as despesas, são eu que as assumo. Ou seja, eu ir para um jogo onde pago a minha viagem, não sou convidado e não fui pago por ninguém. Pago o meu jantar, pago a minha estadia, pago a minha viagem de regresso a casa e fico no banco. Desculpa lá. Colegas meus. Não, tem toda a razão. O engenheiro, o nosso amigo engenheiro, pá. Estava assim, isto está louco. Estava o secretário, o engenheiro chamou-me. Pá. Ele está a brincar ou está a falar a sério? Estava o secretário ao meu lado e disse assim: tu jogas os minutos que eu tenho para jogar, sei lá. O secretário não queria jogar. Não, foi na brincadeira, claramente, mas atenção, mas queria jogar. Já deu para perceber? Digam coisas sérias. Eu no início deste programa, o Mister não estava aqui desde o início, e eu quis também começar o programa desta forma, porque eu, quando comecei a ver futebol, eu olhando para o Vítor e olhando para o Jorge Costa, eram aqueles meus dois símbolos da mística do Futebol Clube do Porto, e foram dois jogadores, dois homens que eu aprendi a admirar. Eu queria fazer uma pergunta, não ao Mister, mas ao Jorge e também ao Vítor, se de certa forma, como vocês, espero que também percebam isso, e sei que vocês sabem disso, que tiveram essa importância nos adeptos do Futebol Clube do Porto, não é? Também a carregar essa mística, se de alguma forma, vocês olhando agora para Sérgio Conceição, se partiram da mesma opinião que eu, se o Sérgio Conceição também agora tem esse papel da mística do futebol, mas enquanto treinador, posso começar por ti, Jorge? Sim, podes. Isto não eu cada vez que falo do Sérgio, eu faço questão de referir que o Sérgio é meu amigo, e portanto eu sou suspeito de falar do Sérgio. Por outro lado, eu não tenho qualquer tipo de problemas, e portanto digo sempre a verdade, e é verdade que este posto dos últimos dois anos e meio, é o que é, e muito se deve ao Sérgio. Porque, se pararmos um bocadinho para pensar, a minha altura, a altura do Sérgio, a altura do Vítor, do secretário, do Domingos, do Folha, do Paulinho, são tantos, do Rui Jorge, era muito fácil, seja lá o que isso é da mística, mas era muito fácil os jogadores sentirem o clube. Quase todos viemos da formação, e portanto todos sentíamos o que representava jogar no Futebol Clube do Porto. E eu acredito que hoje em dia seja muito mais complicado, neste caso o Sérgio, como treinador do Porto, seja muito mais complicado incutir nos jogadores ou fazer-lhes ver o que é, o que representa jogar no Futebol Clube do Porto. Eu não tenho dúvidas nenhuma, já o disse várias vezes e digo hoje mais uma vez, e este Porto tem tido sucesso, com grandes dificuldades, mas tem tido sucesso, e esse sucesso deve-se a esse senhor que está, em grande parte. Vítor, concordas com esta ideia?
Sim, plenamente. Aliás, eu já o tinha dito pessoalmente ao Sérgio, que ele foi realmente o grande obreiro da última conquista e do bom momento que o Futebol Porto atravessa. Sabemos que o momento é outro, o modelo também de negócio também é outro. Aquilo que existe neste momento em relação àquilo que possa ser a transmissão de mística termina quando não há jogadores feitos na formação. Nós também sabemos tudo isso e nesta conjuntura atual, o Sérgio foi importantíssimo exatamente nesse intuito de fazer ver e fazer acreditar que é possível com jogadores com culturas diferentes e vindos de outras realidades, mas estiverem todos com o mesmo espírito e todos unidos e todos a pensar no mesmo objetivo, podem ter êxito na mesma. E, agora, é preciso uma liderança forte. Temos o nosso presidente e temos o Sérgio. E agora está do lado dos jogadores realmente porem em prática aquilo que lhes é pedido, mas naturalmente, e volto a referir, que aquilo que é a personalidade do Sérgio, a sua frontalidade, a forma intensa como vive o futebol e depois a competência, porque tem que estar sempre presente, podemos ver uma equipa que com outros treinadores era uma equipa mediana, eram jogadores medianos, e com o Sérgio alcançaram realmente um nível, ou têm alcançado um nível altíssimo. Mister, quer comentar alguma coisa sobre isto ou não? Não, eu agradecer as palavras do Bicho e do Vitor. Nós falamos muitas vezes, quer dizer, isto não é novidade daquilo que são estes elogios, e eu sei que são elogios sinceros e que eles sentem. Obviamente que a minha cota parte de algum sucesso que tivemos nestes 2 anos e meio que estou no Futebol Clube Porto é dividida sem dúvida nenhuma com os jogadores e com a estrutura, mas uma pessoa que está acima de tudo e de todos, obviamente o nosso presidente. A mística, é verdade, aquilo que o Jorge Costa estava a dizer, era muito mais fácil, sem dúvida nenhuma, um treinador chegar ao Futebol Clube Porto e encontrar um balneário onde praticamente a sua espinha dorsal era composta por muitos jogadores vindos da formação e conhecedores da realidade do Futebol Clube Porto e daquilo que representava um clube como o nosso, encontrava outras dificuldades. Eu hoje encontro, se calhar, essa dificuldade de dar a perceber, incutir esse espírito, mas encontro outras facilidades naquilo que é o profissionalismo, naquilo que é toda a dedicação dos meus jogadores, porque são jogadores absolutamente fantásticos, os jogadores que eu treino, e estou a dizer porque sou conhecedor de várias gerações de jogadores. E eu pertenci também a essas gerações e sei aquilo que estou a dizer por tudo aquilo que representa hoje o jogador, aquilo que é o jogador em si. É um jogador muito mais consciente daquilo que é o seu trabalho, daquilo que é necessário para se chegar ao topo e ao top. Ou seja, e utilizar diferentes ferramentas que hoje estão disponíveis e que antigamente, ou no nosso tempo, não existiam. Sem querer alongar muito, eu acho que o Vitor tocou teve um comentário muito interessante, que falou da competência. Eu acho que a competência é importante, a competência do treinador principal, a competência da equipa técnica, a competência do departamento médico, a competência de toda a gente que envolve diariamente uma equipa como a Futebol Clube Porto, onde trabalham mais de 60 pessoas, onde se inclui o Rui naquilo que é a comunicação, no departamento de análise e observação de adversários. Há imensa gente que trabalha ali diariamente e que dá o seu cunho pessoal e a sua qualidade, não só como profissionais, mas também como pessoas, e que ajudam este barco a ir para a frente num momento difícil do clube. Como vocês sabem, eu não estou aqui a dar novidade nenhuma, é um momento difícil em todos os aspectos, e que nós, através daquilo que é a competência de cada um, como referiu o Vítor, tenta dar o melhor ao emprestar e dar o melhor ao clube para que se tenha sucesso.
eu quero-me despedir, eu não quero roubar muito tempo, porque eu sei que... Não, quero-me despedir, até porque intrometi-me aqui num tempo que é todo justo e dedicado ao Vítor e ao Chinho, e eu quero, sinceramente, deixá-los e ficar de fora a observar e a ouvir e a sonhar e a relembrar-me com histórias que vivi com esses dois grandes elementos, jogadores, homens, que vocês têm hoje como convidados. Faz falta este tipo de iniciativa, dou-vos os parabéns, muito sinceramente, de coração, porque vocês têm ido buscar não só os jogadores que atualmente jogam, mas também referências do passado, e estou a falar do passado longínquo até, e eu fico extremamente satisfeito de vocês promoverem isto para quem gosta e ama o Futebol Clube Porto de verdade. Chapou, como se costuma dizer. Sinceramente, os meus parabéns. Deixo, muito obrigado. Deixo nada. Depois tu pagas um cafezinho, um almoço. Não, o que eu lhe ia dizer, antes que Sérgio vá embora, deixa-me aproveitar a oportunidade, porque eu sei, e tu sabes que eu sei, que hoje é um dia muito importante para ti. Exatamente, era isso que eu ia dizer. Eu ia acabar aí. Continuação numa boa Páscoa, amigo. Exatamente, hoje é um dia muito importante para mim. Eu sou um cristão praticante. Hoje para mim é o dia mais importante da minha vida em termos daquilo que é a minha crença religiosa, por vários motivos, porque hoje é o dia da ressurreição de Cristo, é o dia que assinala a vida, a felicidade. E por isso eu fiz questão de entrar, para mandar um abraço de muita vida, muita felicidade, muita coisa boa para estas duas pessoas que eu adoro, e uma que não conheço tão bem, que é o Miguel, o Migas, e outra que conheço bem melhor, o Rui, que tenho prazer de trabalhar ao lado dele, que é um excelente profissional. Fiz questão de sair da Peladinha, onde estava a ganhar, como sempre, os meus filhos. Entretanto, ia ver o concerto, não me esqueci daquilo que quando eu entrei aqui, do Andrea Bocelli no Duomo, ok? Mas vim aqui de propósito para vos dar um grande abraço, bichinho, e Vítor, sabes bem, e vocês sabem bem aquilo que eu sinto por vocês, não é estar aqui com mais que isto. Eu até mandei uma mensagem ao Rui a dizer assim: pá, isto vai dar em casamento para os dois, não foi, Rui? Foi por aí que era, começou. Era só os dias a ponto, vai dar em casamento. Bom, bicho, mando-vos um abraço muito grande, muita saudade. Muito bem. Boa Páscoa. Muito bem, Mister. Obrigado por ter aparecido aqui. E quem sabe, se o Mister, se lhe apetecer nesse dia, não volta para relembrar também os tempos de jogador. Também deu muitas alegrias aos adeptos do Futebol Clube Porto enquanto jogador. Olha, Rui, já me perdi também neste encontro a três. Já não sabia a quantas ia. Eu sugiro ou que dês uma ronda de perguntas, ou então que vamos ao primeiro dia, aquele que eu tinha falado há pouco, e depois regressarmos ao primeiro dia em que jogaram juntos. Foi o tal Porto Estoril, em 1992, depois do Bicho ter andado emprestado ao Penafiel e ao Marítimo. Está bem, então vamos aqui uma ronda de... Sim. Vamos a uma ronda de perguntas e depois falamos disso. Ó, Vítor, eu acho que o teu microfone está ali a fazer algum ruído. Não sei se queres sair e entrar novamente ou até colocar no fone. Está sempre assim algum ruído. Não sei se vocês estão a sentir também esse ruído do microfone do Vítor. Está sempre assim a dar assim um... Vou colocar aqui os fones a ver se isto melhora. É isso. Vê aí. Também és um pró na tecnologia. Realmente estava aqui com alguma dificuldade para ouvir o Sérgio. E já vais tratar disso. Eu vou fazer, enquanto eu passo duas perguntas também ao Bicho, enquanto estás aí a colocar os fones para ouvir melhor, deixa-me encontrar aqui duas perguntas. E parece que deixou de fazer barulho. Fui eu que fechei o microfone dele, fui eu que fechei. Ok. Vamos ver agora. Olha se o Vítor está melhor agora. Vítor, estás a ouvir? Abre isso. Isso. Consegues ver? Eu consigo. Sim. Tá? Okay, pronto. Agora sim, está impecável. Olha, vamos aqui tentar fazer duas perguntas ao Jorge Costa. A primeira, que não seja assim tão, tão difícil. Olha, Jorge, está aqui um nick assim um pouco complicado, que é o Ocas One. Estas gerações novas são assim. Então, ele está a perguntar: qual foi o ponta de lança que te deu mais trabalho na tua carreira? Lembras-te assim de alguém? Sabes que me fazem muitas vezes essa pergunta. E eu não, até hoje não... Felizmente foram tantos e tão bons, porque felizmente nós, eu e o Vitor, jogámos ao nível, ao mais alto nível,
Portanto, é difícil, mas foram desde o Romário, agora vi o Dani Sonroy. Portanto, acho que é injusto estar a nomear um. Mas gostei muito, por exemplo, deste Dani Sonroy. Muito bem. Olha, está aqui a perguntar o Zé Eduardo se o Bahia tinha alguma alcunha dentro do plantel, para além de balizas, não é? É balizas. Era só balizas, não é? Era a única alcunha. E ficamos por aqui. sabes que eu sei o que é que o Jorge quer dizer, os génios de vez em quando desaparecem, já estão focados naquilo que eram suas missões, e eu desaparecia, eles falavam comigo, eu nem estava lá. Pronto, é isso que o Jorge quer dizer. Eu já estava a pensar no jogo do dia seguinte e as boas defesas do jogo do dia seguinte. Olha, Jorge, está aqui pronto, fica balizas, está aqui o Alfonso Fernandes, é assim mesmo, a perguntar se te faltou ganhar alguma coisa com o Futebol Clube do Porto. Faltou? Acho que a única coisa que me faltou foi uma supertaça europeia. Mas acho que ganhei tanto. A pergunta é para mim, ganhei tanto. E tanta coisa que provavelmente só em sonho é que eu imaginava que poderia ganhar, que me sinto realizado. Que me sinto feliz, que me sinto orgulhoso, mas o único título que me faltou, ou que me falta na minha carreira, é a Supertaça Europeia. Muito bem, ficou este título. O Vítor ganhou no Barcelona, não é? Ganhaste no Barcelona, Vítor? Sim. No Barcelona. Embora não tenha jogado, mas estava lá presente. Estava lesionado, não é? Pois. Exatamente. Muito mas bem. Pronto, mas para mim é como se não tivesse ganho. Okay. Ou se joga ou não se joga. Ok. Olha, deixa-me fazer aqui mais uma pergunta, a última agora para o Jorge. Até porque, Jorge, felizmente o teu trajeto no Futebol Clube do Porto teve muito mais dias alegres do que dias menos alegres. Estou aqui a receber uma pergunta de muita gente que está a fazer, porque eu acho que também foi um momento que marcou alguns adeptos do Futebol Clube do Porto, e vou-te dizer que também me marcou a mim, pela negativa. Fizeste gostar um bocadinho menos de um certo treinador do Futebol Clube do Porto, e já vais perceber porquê. Na altura eu era muito miúdo, mas fiquei um pouco indignado com esse momento. Está aqui a perguntar o Camilo Guedes: qual foi o sentimento que tiveste quando deixaste o Futebol Clube do Porto para ser emprestado ao Charlton? Não sei que já falaste algumas vezes sobre isto, e aquele também refere também a tua relação com Otávio Machado, mas enquanto jogador do Futebol Clube do Porto, enquanto capitão do Futebol Clube do Porto, como é que agora, passado tantos anos, olhas para esse momento? Essa é uma questão complicada para mim de falar. E nunca o fiz, e não será hoje que eu irei fazer, de estar a discutir se teria ou não teria razão, porque certamente eu tenho a minha razão e o outro senhor terá a razão dele. Agora, foi o Vítor sabe, o Rui sabe, eu tive várias oportunidades para sair do foco do Porto. Recusei sempre por grandes clubes. Para grandes clubes. Recusei sempre. E também não é isso que está em questão o porquê que eu recusei, mas estava em casa, estava bem, sentia-me em casa e, portanto, não. Por opção própria, fiquei sempre no Porto. E quando saio em 2001 para a Inglaterra, acho que senti aquilo quase como uma traição. Acho que toda a minha dedicação, todos os anos de dedicação, de amor, de demonstração, porque não foi só o falar, foi em campo, tudo aquilo que eu dei, atenção, não fiz mais do que aquilo que era a minha obrigação. Mas sento sempre, e senti-me injustiçado, como é evidente, mas felizmente foi foram 6 meses fantásticos num campeonato, talvez do melhor que há no mundo, mas foi uma passagem curta, que depois houve um regresso, e em boa hora houve um regresso, porque depois desses 6 meses de quarentena, vieram os títulos que realmente vieram marcar de uma forma a minha carreira.
Muito bem, está respondido. Ó, Vítor, e já que também já toquei neste assunto, eu não vou contornar, nem tenho o que fazer, porque estou a receber muitas perguntas nesse sentido, porque eu até antes, em off com o Rui, eu estava a confessar os meus momentos de criança como adepto, não é? Vocês foram dois jogadores que me fizeram, na altura, gostar um bocadinho menos de outras figuras do futebol. O Jorge teve este sentimento com o Otávio Machado, e eu não sei da história, nem tenho que saber, na altura era adepto, e o Jorge é que vocês é que sabem dessa história, como é que foi a fundo. E depois também há uma história contigo, que não tem a ver com o Futebol Clube do Porto, tem a ver com a Seleção Nacional. Eu sei que até no teu programa, no Canal 11, também já conversaste com o Scolari sobre isso. E receber muitas perguntas. Aqui a pergunta é da Cláudia Pereira, a dizer porquê é que achas que não foste convocado para o Euro 2004? Por Scolari. Já falaste sobre isso muitas vezes, eu sei que é uma pergunta que fazem muitas vezes e a Scolari também devem fazer, mas na altura foi uma coisa que me indignou muito, porque tu na altura então eras mesmo o melhor guarda-redes no mundo daquele ano e não havia qualquer razão para não te convocar. Como é que tu agora olhas para esta questão passado tanto tempo? Pois, ou seja, sem continuar a não saber o motivo e a razão pelo qual não fui chamado, ou seja, aquele ano, particularmente aquele ano, foi um ano extraordinário, que vencemos tudo, foi considerado o melhor guarda-redes da Europa, e nada faria prever um desfecho daqueles. Portanto, a única pessoa que sabe e que não, ainda não partilhou com ninguém é o Sr. Scolari. Mas também sim, porque ele mesmo falou... no teu programa, ele falou muito, mas sim, não disse nada específico, não é? Sim, falou de opções e pouco mais, se calhar, e falou também, sabes como é que é, nós chegamos, não conhecemos bem... Sim. Onde estamos, as pessoas que nos rodeiam, ou seja, notou-se que houve ali interferências externas, mas olha, o que é, eu não sou pessoa de rancores, nem de ódios, a única coisa que eu sei é que eu saí prejudicado, o senhor Scolari saiu prejudicado e a seleção portuguesa também saiu prejudicado. Isso é a única coisa que eu sei no meio disto tudo. O Miguel está a tornar isto muito sério. Não, eu já matei aqui estes dois assuntos de uma vez só, né? Para acabar com o assunto de Jorge com o Otávio, acabar o assunto do Vítor com o Scolari. Vocês viram como é que ficou o semblante meu e do Jorge, é lá. Agora vamos voltar a fazer isto alegre. Eu a pensar que o Miguel ia falar de chamuças, vê lá. Já vi, opa! Essa aí era a parte profissional. Não sei onde quer chegar. A grandes conquistas. Não, agora vamos ter que falar de chamuças. O que história é essa, Rui, da chamuça? Pá, isso é com o Jorge, não é comigo, isso é com o bicho. Ali o bicho ia perdendo o lugar, não é? Isso era algo nosso. Isto faz um bocadinho também parte dessa mística. Claro. Aliás, começava aqui. Eu fui o miúdo. Eu chego ao Porto e era o miúdo. O João Pinto, o Jaime Magalhães, o Semedo, o André, eu era o miúdo. É para contar a história? Pois então. Até cheira. Então, um dia, antes de irmos para estágio, o João, ou o Jaime, já não sei, chega ao pé de mim e diz, ao miúdo, vai ali à confeitaria XPTO, já está lá a encomenda, traz as chamuças e tal. E eu disse, senhor. Olha, como dizia o Sérgio, paguei eu do meu bolso. Se eu é que era o miúdo, e eles mandavam mesmo, pagava do meu bolso. E se sairemos com a Vítor ao meio-dia, íamos pagar para o hotel, para o estágio, e eu vou, pego na minha encomenda, 3, 4 sacos com chamuça, e sabe que com chamuça até fica um cheiro. Então estou a chegar, ainda era uma estrada zeta, estou a chegar ao estádio, e havia ali um hotel pequenino, e salvo erro, acho que era o Nacional da Madeira, para o autocarro, e estavam a tirar as bagagens todas dos jogadores, as bolas. E... O que é certo é que eu cheguei, já estavam todos os jogadores no autocarro, equipa técnica, estavam toda a gente e faltava o miúdo. E eu parei-me cá no parque, só pensava assim, o que é que eu faço? Eu tinha que ir para o autocarro, isso era claro. Agora, vou com os sacos ou vou sem os sacos? É isso, pá. Não vou ficar mal. Peguei nos sacos, entrei no autocarro, mister, desculpe, só que quando passas, né? Quando passas, fica o rastro das chamuças. Mas era algo que nós fazíamos, era algo cultural. Mas, aquilo que o Jorge falou era um pouco isso, era a mística, ou seja, a mística também era isto, eram os momentos. Nós estávamos todos reunidos ali,
a confraternizar, a contar histórias, a brincar, até falar dos jogos que iríamos ter, dos jogos que tínhamos feito, do adversário que iríamos jogar. Ou seja, isso fazia parte, era um ritual que fazia parte, mas era também, levávamos aquilo também para aquilo que era o bom... Deixa-me só uma coisa que é importante. Eu era um miúdo, não é? E eu sabia, eu não posso deixar ficar mal os meus ídolos, não é? Mas também sabia, e tinha a certeza absoluta, que eles também não me iriam deixar cair. Como é evidente, o treinador poderia ter posto fora de estágio, poderia ter feito. E eu tinha a certeza que os meus colegas me iriam defender. E entre eles o Vítor, não é? Que já estava, já tinha... Sim, já era carcaça, já... Eu acho que o Vítor agora ficou ali, e ficamos sem o Vítor por momentos. Frisou, eu acho que Frisou. Sim, acho que agora está parado, mas o Vítor já vai, é isso, saiu agora, vai voltar a entrar daqui a pouco, de certeza. E enquanto o Vítor não volta... Felizmente a net tem estado boa agora. Sim, tem estado impecável, sem dúvida. Ali é o de Jorge, então, com aquele quadro atrás, está... Sim, com o churrasco. Olha, eu acho que o Vítor já está aí novamente, deixa-me colocar aqui o Vítor, mal veja a imagem dele, ele está ali a lutar mais com a net. Nisso, o bicho está a ganhar ao Vítor em pontos de internet. Aí está ele novamente. Consegues ouvir, Vítor? Consegues ouvir? Já. Alô? Como é que está? Já me ouvem? Já, já. Agora sim. Bem, impecável, bem. Impecável. Consegues ouvir? Eu não sei se o Vítor está a conseguir ouvir agora. Estás a ouvir? Pronto, então vamos lá. Vamos lá recapitular o que nós estávamos a dizer. Eu estava nas perguntas, não acabei, foi as perguntas para o Vítor, não é, Rui? Eu não sei se o Vítor está a ouvir ou está a ouvir novamente. Estou ali, é melhor reentrar. Continuamos para bingo com o bicho que está ali. Incrível é que a expressão do bicho é de impávido e sereno, porque esta é a expressão do bicho fora do campo. O bicho dentro do campo era outra coisa diferente, não era, Jorge? Tu babavas-te, tu barravas-te. era diferente, transformavas-te um bocadinho. Rui, tu conheces-me bem, conheces-me muito bem, e eu compreendo isso. Eu compreendo que ainda hoje as pessoas têm uma ideia do bicho, Jorge Costa, no campo. E sim, no campo eu era intratável. Era intratável. Fora do campo, sou pacato, como vês aqui o quadro atrás, sou tranquilo, mas dentro do campo, não fosse meu pai, fosse a minha mãe, fosse quem fosse, e eu não consigo explicar, é algo que é superior àquilo que não... Era defender aquilo que era a minha dama, que é a minha obrigação, a minha profissão. E eu sempre fui muito sério naquilo que... Na minha profissão. Ó, Vítor, tu muitas vezes cá atrás devias rir-te também, porque sabias que o bicho, uma das vezes estava mesmo irritado, outras também era uma forma de estar no campo e de alguma forma de marcar a posição, não é? E tu cá atrás, eu imagino que algumas vezes te havias de rir, porque vocês já sabiam como é que funcionava, não é? Como é que havia momentos que ele começava a manifestar, que nem sei, ele próprio sabia o que é que estava a falar, para quem estava a falar, mas que era que toda a gente ouvia e toda a gente ficava, ele está chateado, vamos lá, malta, ele está chateado. E aquilo virava, mas ele começava a berrar com toda a gente, com tudo, para o ar, e as pessoas pensavam, com quem é que ele está chateado? Depois chegava ao fim e disse, não estava chateado com ninguém. É que aquilo saía com naturalidade, era o estilo de liderança dele, até mesmo para ele. Havia momentos de tensão em que ele também se libertava ali e já estava. Portanto, fazia parte também da forma de ser do Jorge, porque eu ouvi ainda parte. Jorge fora do campo não parte um prato, não é? Uma pessoa muito tranquila, muito, muito calma, não é? E agora lá dentro era... Pronto, lá dentro era um bicho. Era um bicho. E era a forma dele exteriorizar também em determinados momentos, que a tensão era muita, não é? E ele tinha que estar em tantos lados e tinha que chamar a atenção a tantos jogadores que nós víamos, que ele não era só ali na parte da defesa. E presenciamos isto agora com determinados jogadores, uns mais que outros. Por exemplo, o Maniche era um jogador extraordinário, mas mas o Maniche é um jogador extraordinário, mas era o alvo preferido do bicho, não é? Era,
Um dos, não é? Portanto, e, havia alturas que tínhamos o Badis assim, tá? sempre a mim, sempre ao mesmo. Valeu ou não valeu a pena? Valeu a pena. Valia a pena porque o pessoal sentia e chegava ao fim e agradecia, porque acordavam. Porque havia momentos em que podiam estar ali menos comprometidos e realmente de repente, epá, se calhar não estou a fazer bem o meu papel. E despertavam assim do nada e voltavam outra vez à normalidade. E falar nisso, ó Vítor, às vezes também, e o Jorge tinha que acordar também o Ricardo Carvalho, não é? O próprio Ricardo Carvalho. Sim, mas o Ricardo era um caso à parte. O Ricardo, era acordar para o jogo mesmo. Ricardo era um caso à parte, porque era um miúdo com umas condições fora do normal. Extraordinário, mas naquilo que era, ou seja, era um rapaz indisciplinado por natureza naquilo que eram as suas funções, mas que nos ajudava, que era uma coisa louca. E o bicho, claro, ficava chateado exatamente por isso, por essa questão. Mas ele fazia coisas que mais ninguém fazia, pá, porque era o estilo dele, parecia que nem estava lá e de repente aparecia do nada. A fazer cortes milagrosos, porque era realmente muito rápido e era do melhor que nós já vimos como defesa central. E o Jorge sabe perfeitamente disso, porque também era o alto referido, era um dos alvos. Era eu, era o Jorge, era o Ricardo. O Ricardo começava sempre os jogos, o jogo começava a minuto 0 e o Ricardo começava a minuto 10. Nos 10 minutos. Então era preciso acordá-lo. Mas depois de acordar... Depois era impressionante, mas demorava ali um bocadinho. Olha, Rui, antes das chamuças, que eu não tive a oportunidade, só fiz uma pergunta ao Vítor, e acho que esta pergunta vai levar-nos até para... Já estamos aqui há mais de 1h20, Rui, e não chegamos sequer, sei lá, eu acho que nem chegamos ao início, nem conseguimos chegar ao início da carreira destes dois capitães do Futebol Clube do Porto. Não, devíamos marcar um segundo episódio. Temos que marcar outro domingo depois para continuar, mas este aí... Se o Jorge e o Vítor quiserem, marcamos aqui uma segunda parte, uma segunda temporada. Claro, com todo gosto, histórias. Mas ainda vamos ficar aqui mais uns minutinhos. Até porque estou aqui ao Diogo Regente 10, e é uma pergunta para os dois esta, até porque havia esta pergunta, quer na caixinha de perguntas para o Vítor, quer para o Jorge. Qual foi o melhor momento vosso no Futebol Clube do Porto? Não sei se coincide, claro que é difícil escolher, vocês tiveram muitas conquistas, mas hoje olhando para trás, e posso começar até pelo Jorge. Jorge, qual foi o teu melhor momento no Futebol Clube do Porto, se tivesse que escolher um? Essa pergunta é quase injusta, mas a minha resposta é clara e eu explico o porquê. Foi a conquista da Taça UEFA. Claro que o meu primeiro campeonato foi especial, claro que a Liga dos Campeões é o top, é a prova mais importante no futebol mundial, mas a Taça UEFA, porque foi o primeiro título internacional, da forma como o jogo foi, foi seguramente aquele título ou aquele momento que mais me marcou até ao dia de hoje. Ó, Vítor, e para ti? Corroboro aquilo que o Jorge acaba de dizer. Para quem vive o clube como nós vivemos, para quem sente o clube como nós sentimos, eu vi o Futebol Clube do Porto a ser campeão da Europa em 87. Fui à Baixa, fui ao aeroporto, e sonhei. Sonhei um dia poder viver algo mágico e épico como aquilo. E sonhei durante toda a minha carreira, mesmo depois fui para o Barcelona, depois regressei, mas sonhava um dia, pá, isto eu tenho que ser campeão, eu tenho que ganhar alguma coisa internacional para o Futebol do Porto. Eu não posso acabar a minha carreira sem viver aquilo, experienciar aquilo que os meus colegas da 86 e 87 viveram. É impossível, porque aquilo era realmente mágico, era uma coisa, era algo indescritível. E aquele foi o nosso momento, ou seja, aquela era a nossa. Era a nossa Liga dos Campeões, aquilo era a nossa taça, era imortalizar o nosso nome na história do Futebol Clube do Porto. E por isso é que damos um valor diferente à Taça UEFA, exatamente por isso, porque aquela era a nossa Liga dos Campeões, aquela era a verdadeira Taça dos Campeões nossa, porque nós não sabíamos o que é que aí vinha, ou seja, nós estávamos numa espiral de confiança e de moral, não imaginaríamos que, mesmo estando como estávamos e com uma equipa tão forte como a que tínhamos com o treinador, que queria ser o melhor do mundo e não só foi o melhor do mundo, como é um dos melhores de sempre do futebol mundial, um presidente que é o melhor, que é o presidente com mais títulos no mundo e que é a pessoa que nós sabemos que é, toda a estrutura, ou seja, os jogadores que se juntaram em determinado momento
e aquela era a nossa taça. E a forma como foi desenrolando. A seguir, naturalmente, vem a cereja no topo do bolo. A Liga dos Campeões, no modelo atual, é uma coisa realmente mágica e só nos demos conta realmente daquilo que tínhamos acabado de conquistar no ano seguinte. E no ano seguinte já ficamos assim a ver, pá, realmente aquilo que conquistamos não é brincadeira nenhuma. E agora, a esta distância, ainda mais difícil se torna para as equipas que não façam parte dos Big Five ganhar uma taça desta. Nós somos uns privilegiados, isto é único, isto é... Agora, se me dizem que um dia vamos poder voltar a ganhar, claro que sim, que vamos. Tenho certeza absoluta que vamos voltar a ganhar. Agora, que nós, felizmente, o conseguimos, é uma realidade. Aquela que vivemos mais intensamente, da taça UEFA, também pelas razões que referi anteriormente. Ó Jorge, nesta final de Sevilha, quem é que estava mais tranquilo no prolongamento, tu ou o Vítor? O Jorge estava no banco já, tinha sido lesionado. Não, o Jorge lesionou-se, acho eu. Sim, mas quem é que estava mais tranquilo neste jogo? Estavas a ver as imagens, Vitor? Sim, sim. Ah, estou a ver, espera aí. Olha que eu estava aqui tão concentrado a falar que nem estava a ver que estava a dar aqui os resumos de... Olha, estes foram os 5 minutos mais difíceis. Como é que é? Como é que é? Olha a provocação do Jorge, olha. O Jorge está a dizer que tu podias ter feito melhor. Em qual? Os dois golos. Ai, aqui! Estava... Eu por acaso reparei ali numa expressão do Jorge, naquele golo, de algum desalento. Olhar para o guarda-redes, foi ele? Aquilo estava... Eu que os habituei... Não é isso, Rui. Eu habituei-os mal. Habituei-os a defender tudo. Mas só que às vezes eles entravam também, não é? Agora, como eu estava habituado a que eu defendesse tudo, não é? Olha, na meia-final foi para dar o penalti, não é? Contra a Lazio. Foi para dar emoção ao jogo. Olha, mas foram os 5... Mas foram os 5 minutos, isto é quase defendia, mas que foram os 5 minutos mais difíceis, de maior intensidade emocional da minha vida foram, porque estes 5 minutos duraram uma eternidade. Depois temos feito o 3-2 até terminar o jogo, demorou uma eternidade. Era aí que eu queria chegar, Vitor. Porque tudo isto que eu acabei de falar, pá, nós não somos máquinas, isto veio ao meu subconsciente, ao meu subconsciente, isto funcionou, isto estava aqui a pensar, e disse, pá, isto é, eu não posso perder esta taça, isto tem que ser nossa. Agora, imagina pensar isto, estar concentrado no jogo, olhar para o tempo, eles a fazerem jogo direto, eu a ter que sair, a ter que dar o corpo às balas, pá, isto não era fácil, não é? Não estava o Jorge lá para me ajudar. Era isso, ó Jorge, era aí que eu queria chegar, vocês viram um prolongamento de posições diferentes, não é? E por isso é que eu estava a perguntar, quem é que achas que estava mais nervoso, tu, que já não estavas a jogar, ou o Vítor a jogar? Ah, claramente eu, claramente, sofres-te muito mais de fora do que dentro, mas eu tive a oportunidade esta semana de acompanhar toda a nossa campanha da Liga dos Campeões, e esta equipa, desde 2003, se sentia claramente, nós tínhamos essa confiança. Tu começaste a questão a perguntar, eu estava fora, claro que sofri horrores, mas sabia que aquela taça no final iria ser minha. Nós tínhamos, Vitor, essa... Nós tínhamos essa percepção, aquilo era o nosso momento, nós não podíamos desperdiçar. Agora é bonito agora dizer isso, mas há coisas que não se explicam. Nós já tínhamos, aquilo era nosso. Como o Vitor disse, isto não é conversa. Depois de conseguir, não, porque nós já tínhamos tido essa conversa antes. Nós sabemos que é que... Nós estamos a falar isso porque nós falávamos antes. Agora não podíamos publicamente dizer, olha, nós já estávamos a visualizar que já estávamos com a taça na mão. Que o pessoal dizia, pá, esquece, somos convencidos, são os arrogantes, de primeira, nem podíamos dizer isso. Agora, nós sabemos as conversas que tínhamos. Por isso é que nós estamos a dizer com propriedade que aquela taça só podia ser nossa, não havia hipótese nenhuma. Aquela e a dos Champions a seguir. É isso, Vitor. Também sentiste isso no ano a seguir, não é? Também sentiam isso no ano a seguir, ou não? Sim, não. Quando a seguir, naturalmente, estamos a outro nível. A nossa equipa iria ser à prova, iria ser posta à prova com equipas com outros argumentos, mas isso também era o treinador nesse aspecto era exímio, na forma como nos preparou para outra exigência. Tanto é que não é inocente, e o bicho sabe que no sorteio, quando nos sai o Manchester United, a primeira pessoa que faz questão de estar perto de nós quando sai o sorteio é o Mourinho, e a primeira coisa que ele faz, bicho, é bater palmas.
E nós, cara, está a bater palmas, todo contente, tipo, finalmente vamos ter alguém à nossa altura, finalmente vamos ter um desafio e vamos dar cabo dos gajos. E nós ali logo, ainda estávamos aqui, ainda estávamos a assimilar, já estávamos a pensar, nós vamos aguentar com os gajos. Pronto. Era logo ali, era logo no minuto, era logo nos segundos a seguir, ou seja, fazia parte, era o estilo de liderança do Zé, e isso notava-se. Depois nós lá dentro era incrível, nós no autocarro. Agora podemos dizer isto, mas se disséssemos isto naquela altura, é exatamente a mesma coisa. Nós no autocarro havia jogos que íamos, começávamos e que apostávamos, e quanto é que vamos ganhar hoje? Ah, isto é, nós não podemos estar agora podemos estar a dizer isto, mas nós não dizíamos isto no Campeonato Nacional, dizíamos isto também nos jogos internacionais. Por isso, era o tipo de confiança que nós já estávamos noutro nível. Muito bem. Ó, Rui, já vamos com mais de hora e meia de conversa. Eu não sei se nós podemos, sei lá, aqui fazer aqui uma antevisão de um segundo episódio, promover aqui, porque já estamos com tanta coisa por falar ainda. Temos que olhar especificamente para esta temporada de... Agora o Vítor está ali a ajeitar o telefone, vou só cortar aqui um bocadinho o micro dele para não fazer ruído. Temos tanta coisa para falar da época da Taça UEFA e olhar talvez para jogos muito importantes, não é? Para a Lazio, para a final de Sevilha com mais pormenor, não é? Depois Gelsenkirchen também. Olhar para o início da carreira de Jorge Costa e Vítor Baía. Olhar, por exemplo, para um jogo que eu estava a lembrar-me, um Feyenoord-Porto, que foi o primeiro a dar acesso à Champions League, à primeira Champions League, fase de grupos, 0-0, em que o Vítor teve quatro centrais à frente, o Jorge, o Zé Carlos, o Fernando Couto e o Aloísio. O Jorge jogou a trinco, não é? Jogaste mais ou menos, jogaste a trinco, era quarto posto central. Miguel, podemos já aqui comprometê-los aos dois, eles vão estar no ar, não é? Digo eu. Nós podemos ficar já aqui com uma... Falta muita coisa para conversar, olha, faltam os grandes duelos Futebol Clube Porto-Benfica, já falamos do regresso do Jorge Costa depois do Charlton ao Futebol Clube Porto, não falamos também assim do que é que foi regressar Vítor Baía ao Futebol Clube Porto, não é? Depois de ter ido para Barcelona, também falar nisso, as lesões que os dois tiveram nesses desastres, lesões, e como é que foi recuperar dessas lesões, não é? E voltar em grande... Eu acho que nós podemos aqui já combinar em direto, ao vivo e a cores, que eu tenho uma segunda temporada, né? Tenho uma casa de papel, deixar tudo em aberto para a segunda temporada, mas em vez dos fatos vermelhos, os fatos azuis. Azuis. Olha, vamos fazer assim. Estava aqui a lembrar-me, nós temos estado a olhar para a próxima semana, temos estado aqui a marcar algumas datas e rigorosamente ainda tínhamos aqui uma outra data em aberto e vamos fazer assim. Se o Jorge e o Vítor tiverem disponibilidade, se não forem a lado nenhum, marcávamos para o dia 17. E se calhar, estou a falar dia 17, sexta-feira. Porquê? Porque o Jorge e o Vítor levantaram as últimas taças internacionais do Futebol Clube do Porto, em conjunto. E nesse dia faz também anos que o presidente foi eleito pela primeira vez. E acho que é uma boa data para falar de muitas destes títulos que tu estás a falar. Eventualmente depois até podemos, tendo por base o Vítor e o Jorge, convidar para também estar connosco duas ou três figuras também importantes ao longo desta caminhada. Se o Vítor e o Jorge estiverem de acordo, ficávamos já com a segunda parte marcada para dia 17 e libertamos-nos para hoje poderem ter um jantar de Páscoa também à hora normal, não é? Sim, mas o ideal seria eu, Jorge, e o nosso presidente. Seria fantástico. Vamos ver se o presidente está também naturalmente disposto a fazer-nos essa companhia, naturalmente. Eu sei que nestas alturas o presidente gosta também, não gosta muito de puxar a ribalta para si, mas porque é uma data muito especial, vamos desafiá-lo a estar connosco. Eu acho que o dia 17 pode ser uma boa data. Jorge, de acordo? Vítor, de acordo? De acordo. De acordo. Deixa-me só acrescentar, nós hoje teríamos tido tempo para falar disto tudo. O Sérgio é que veio. Se ele quiser entrar, não deixamos. Muito bem, olha, não há melhor maneira de terminar isto do que anunciar essa temporada de Jorge Costa e Vítor Baía, e quem sabe, se não aqui também o Presidente Jorge Nuno Pinto da Costa, certamente se não aparecer aqui vamos ter alguma coisa do Presidente, certamente é um dia também muito simbólico para o Presidente do Futebol Clube do Porto. Eu costumo pedir, Vítor e Jorge, uma última declaração a quem nos viu em direto, de certeza que todos estes adeptos, amantes de futebol, gostaram, adoraram esta conversa, mas não o vou fazer, para também deixar o aberto para a segunda, o que é que acham? Acho, perfeito. Acham bem?
Então é isso, assim, vamos despedir deste primeiro episódio, foi espetacular. Acredita então para mim, enquanto adepto de Futebol Clube Porto, isto foi lindo. Jorge, muito obrigado por teres estado aqui nesta conversa. Vítor, muito obrigado também. E pronto, está prometido. Foi a primeira vez que se combina, Rui, assim, um segundo episódio em direto. É verdade. É verdade. Mas é isto. Olha, um abraço, Vítor. Saudações turistas. Prometo que mudo o quadro na próxima. É, mas vê lá porque aí a net estava boa. Se calhar aí é boa aposta. Jorge, um grande abraço. Vítor, um grande abraço. Um abraço. Espetacular. Daqui a alguns dias vamos voltar a falar com vocês. Lá vai o Jorge, lá vai o Vítor. Ficamos nós, Rui. Foi um programa super especial, são todos, mas este não deu mesmo tempo de terminar. É verdade, é isso mesmo. E olha, e agora vamos naturalmente desafiar o Presidente. Eu acho que nem somos nós, foi o Jorge e o Vítor que o desafiaram. Não é? Vamos ter que transmitir este desafio para falar de tantas emoções no próximo dia 17. Já está combinado com estes levantadores profissionais de taças. Tantas foram as que levantaram. Deixa-me só dizer-te, eu tinha feito essas contas. Entre 1990 e 2007... Não há nenhuma taça em que não tenham estado ambos, ou pelo menos um deles. Taça seja de campeonato, taça internacional, supertaça, taça de Portugal. Estamos a falar 17 anos completos com Vítor Bahia e Jorge Costa a conquistarem títulos e a ajudarem a levantar taças. E é por isso que precisamos de um segundo episódio para falar disso tudo. Rui, muito obrigado por me teres feito companhia neste programa. Amanhã estamos de volta com mais um programa especial, sem dúvida. Mas já sabemos, dia 17, Jorge Costa e Vítor Bahia voltam para um segundo episódio para continuar a falar de duas carreiras brilhantes no Futebol Clube do Porto. Rui, um abraço, até amanhã e abraço. Também até amanhã. Assim, olha, o Rui estava a despedir, eu tirei antes dele se despedir, mas obrigado a si que teve desse lado, foi um programa espetacular com o Vítor Bahia, também com o Jorge Costa. Mr. Sérgio Conceição apareceu também para nos fazer companhia neste direto e contar histórias muito engraçadas e que são histórias com nostalgia porque nos fazem regressar uns anos e por isso também é sempre especial para os adeptos do Futebol Clube do Porto. Muito obrigado por estarem desse lado, espero que tenham gostado. Tentei fazer várias perguntas vossas, não dá para fazer todas, infelizmente, mas no dia 17 de abril vamos voltar com o Jorge Costa e a Vítor Bahia para continuar então a contar estas histórias de dois capitães do Futebol Clube do Porto. Mas até lá, Futebol Clube do Porto em casa todos os dias. Amanhã estamos de volta. Até amanhã.